Welcome to Jurassic Park. Senhorita Deary, chegou cedo. Gostaria de entrar? Obrigada. Informarei ao Sr. Mills que a senhorita chegou. John Alfred Hammond, o pai do Jurassic Park. Mas você já sabe disso. Oi, Claire, eu sou o Inline Mills. Trabalho para o Ben Lockwood. Já nos vimos uma vez há uns 7, 8 anos. Você não se lembra? É claro que eu me lembro. Você administra essa fundação desde... Desde a faculdade, é? Você lembra? Claro. Nossa, legal. Ele queria alguém jovem e idealista para gastar a fortuna dele. E eu era as duas coisas. Vem comigo. Vou te contar um pouco de história. Foi aqui que tudo começou. Antes da ilha, Sorna, Jurassic Park, antes de tudo. Hammond e Lockwood construíram um laboratório no subsolo. Extraíram o primeiro DNA do fóssil bem abaixo dos nossos pés. Ah, meu Deus! O que eles fizeram aqui foi um milagre. Eu ainda acredito nisso. Eu também, Claire. Eu também. E eu ainda acredito que é importante o que acontece com esses animais. Tem uma coisa que o Sr. Lockwood gostaria muito de fazer, Claire. Pode chamar de favor a um velho amigo. Nós temos um pequeno terreno. Um santuário protegido por barreiras naturais, autossustentável. Um novo lar onde os dinossauros estarão seguros e livres. Você vai resgatá-los? Você vai salvá-los? Não, senhorita Deary. Eu vou nos salvar. Nós precisamos de um toque de redenção, não é? Adorei ver você de novo. Igualmente, Sr. Lockwood. Esse era o sonho de John Hammond. Permitir que essas criaturas vivam em paz. Por isso, nós criamos o santuário. Sem cercas, sem jaulas, sem turistas. Assim como a Mãe Natureza planejou. John falou bem. Essas criaturas não precisam da nossa proteção. Precisam da nossa ausência. Quando éramos jovens, nós dois tínhamos essa paixão, John e eu. Éramos tão ingênuos, tentando correr antes de aprender a andar. Como todo jovem faz, eu imagino. Mas nós aprendemos. Infelizmente, no fim, isso nos separou. A vida nos ensina lições muito difíceis, não é, Claire? Sim. Sr. Benjamin? Meus malditos remédios. Pode me dar licença, Claire? Ah, é claro. O Eli ajudará você com os detalhes. Nós vamos salvar os animais. Que grande presente para as nossas crianças. Obrigada. Iris. Ele tem filhos? Eu vi uma menina, se eu não me engano. Ah, ele tem uma netinha. Infelizmente, a filha dele morreu num acidente de carro. Ai, que horrível. É, eu sei. Mas eles são ligados. Muito ligados. O que você precisa de mim? Havia um sistema de rastreamento instalado no seu parque. Chips de identificação via radiofrequência em cada dinossauro. Isso, eu lembro. Se conseguíssemos acessar esse sistema, nossa capacidade de localizar e capturar esses animais em segurança aumentaria consideravelmente. Precisamos das suas digitais para acessar o sistema. Mas o que eu preciso mesmo, Claire, é de você. O transporte de espécies ameaçadas não é uma atividade legal, mas é a coisa certa a fazer. Ninguém conhece esse parque tão bem como você e precisamos dessa experiência.
Quantos consegue salvar? 11 espécies, com certeza, ou até mais. Só que o tempo está contra nós. Infelizmente, um animal em particular representa um grande desafio para nós. Blue. Eu não sabia que esse era o nome, mas Blue é potencialmente o segundo ser vivo mais inteligente desse planeta. E ela é a última da espécie dela. Ela tem que ser preservada. Ela pode sentir seu cheiro a mais de um quilômetro. Não vai conseguir capturá-la. Pois bem. Achamos que você conhece alguém que pode ajudar. Talvez possa convencê-lo.